teu paladar. 14. Então, sabe que assim é a sabedoria para a tua alma. Se achares, haverá bom futuro, e não será frustrada a tua esperança. 15. Não te ponhas de emboscada, ó perverso, contra a habitação do justo, nem assoles o lugar do seu repouso. 16. Porque 7 vezes cairá o justo e se levantará, mas os perversos são derribados pela calamidade. 17. Quando cair o teu inimigo, não te alegres, e não se regozije o teu coração quando ele tropeçar. 18. Para que o Senhor não veja isso, e lhe desagrade, e desvie dele a sua ira. 19. Não te aflijas por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos perversos. 20. Porque o maligno não terá bom futuro, e a lâmpada dos perversos se apagará. 21. Teme ao Senhor, filho meu, e ao rei, e não te associes com os revoltosos. 22. Porque de repente levantará sua perdição, e a ruína que virá daqueles dois, quem a conhecerá? 23. São também estes provérbios dos sábios. 24. O que disser ao perverso, tu és justo, pelo povo será maldito e detestado pelas nações. 25. Mas os que o repreenderem se acharão bem, e sobre eles virão grandes bênçãos. 26. Como beijo nos lábios, é a resposta com palavras retas. 27. Cuida dos teus negócios lá fora, apronta a lavoura no campo e, depois, edifica a tua casa. 28. Não sejas testemunha sem causa contra o teu próximo, nem o enganes com os teus lábios. 29. Não digas, como ele me fez a mim, assim lhe farei a ele, pagarei a cada um segundo a sua obra. 30. Passei pelo campo do preguiçoso e junto à vinha do homem falta de entendimento. 31. Eis que tudo estava cheio de espinhos, a sua superfície, coberta de urtigas, e o seu muro de pedra, em ruínas. 32. Tendo visto, considerei, vi e recebi a instrução. 33. Um pouco para dormir, um pouco para tosquenejar, um pouco para encruzar os braços em repouso. 34. Assim sobrevirá a tua pobreza como um ladrão, e a tua necessidade, como um homem armado. Provérbios 25. 1. São também estes provérbios de Salomão, os quais transcreveram os homens de Ezequias, rei de Judá. 2. A glória de Deus é encobrir as coisas, mas a glória dos reis é esquadrinhá-las. 3. Como a altura do céu e a profundeza da terra, assim o coração dos reis é insondável. 4. Tira da prata a escória, e sairá vaso para o ourives. 5. Tira o perverso da presença do rei, e o seu trono se firmará na justiça. 6. Não te glories na presença do rei, nem te ponhas no meio dos grandes. 7. Porque melhor é que te digam, sobe para aqui, do que seres humilhado diante do príncipe. 8. Não te apresses a litigar, pois, ao fim, que farás, quando teu próximo te puser em apuros. 9.
Quem abre uma cova nela cairá, e a pedra e a areia é uma casa. A tua adversidade. Mais vale o vizinho perto do que o irmão longe. 11. Sê sábio, filho meu, e alegra o meu coração, para que eu saiba responder àqueles que me afrontam. 12. O prudente vê o mal e esconde-se, mas os simples passam adiante e sofrem a pena. 13. Tome-se a roupa aquele que fica fiador por outrem, e, por penhor, aquele que se obriga por mulher estranha. 14. O que bendiz ao seu vizinho em alta voz, logo de manhã, por maldição lhe atribuem o que faz. 15. O gotejar contínuo no dia de grande chuva e a mulher rixosa são semelhantes. 16. Contê-la seria conter o vento, seria pegar o óleo na mão. 17. Como o ferro com o ferro se afia, assim, o homem, ao seu amigo. 18. O que trata da figueira comerá do seu fruto, e o que cuida do seu senhor será honrado. 19. Como na água o rosto corresponde ao rosto, assim, o coração do homem, ao homem. 20. O inferno e o abismo nunca se fartam, e os olhos do homem nunca se satisfazem. 21. Como o crisol prova a prata, e o forno, o ouro, assim, o homem é provado pelos louvores que recebe. 22. Ainda que pises insensato com mão de grau entre grãos pilados de cevada, não se vai dele a sua estultícia. 23. Procura conhecer o estado das tuas ovelhas e cuida dos teus rebanhos. 24. Porque as riquezas não duram para sempre, nem a coroa, de geração em geração. 25. Quando, removido o feno, aparecerem os renovos e se recolherem as ervas dos montes. 26. Então, os cordeiros te darão as vestes, os bodes, o preço do campo. 27. E as cabras, leite em abundância para teu alimento. Ainda que seja rico. 7. O que guarda a lei é filho prudente, mas o companheiro de libertinos envergonha seu pai. 8. O que aumenta os seus bens com juros e ganância junta os parral que se compadece do pobre. 9. O que desvia os ouvidos de ouvir a lei, até a sua oração será abominável. 10. O que desvia os retos para o mau caminho, ele mesmo cairá na cova que fez, mas os íntegros herdarão. Dia 14. Feliz o homem constante no temor de Deus, mas o que endurece o coração cairá no mal. 15. Como o leão que ruge e o urso que ataca, assim é o perverso que domina sobre um povo pobre. 16. O príncipe falto de inteligência multiplica as opressões,
mas o que aborrece a avareza viverá muitos anos. 17. O homem carregado do sangue de outrem fugirá até a cova, ninguém o detenha. 18. O que anda em integridade será salvo, mas o perverso em seus caminhos cairá logo. 19. O que lavra a sua terra virá a fartar-se de pão, mas o que se ajunta a vadio se fartará de pobreza. 20. O homem fiel será acumulado de bênçãos, mas o que se apressa a enriquecer não passará sem castigo. 21. Parcialidade não é bom, porque até por um bocado de pão o homem prevaricará. 22. Aquele que tem olhos invejosos corre atrás das riquezas, mas não sabe que há de vir sobre ele a penúria. 23. O que repreende ao homem achará, depois, mais favor do que aquele que lisonjeia com a língua. 24. O que rouba a seu pai ou a sua mãe e diz, não é pecado, companheiro é do destruidor. 25. O cobiçoso levanta contendas, mas o que confia no Senhor prosperará. 26. O que confia no seu próprio coração é insensato, mas o que anda em sabedoria será salvo. 27. O que dá ao pobre não terá falta, mas o que dele esconde os olhos será acumulado de maldições. 28. Quando sobem os perversos, os homens se escondem, mas, quando eles perecem, os justos se multiplicam. Provérbios 29, 1. O homem que muitas vezes repreendido endurece a servir será quebrantado de repente sem que haja cura. 2. Quando se multiplicam os justos, o povo se alegra, quando, porém, domina o perverso, o povo suspira. 3. O homem que ama a sabedoria alegra a seu pai, mas o companheiro de prostitutas desperdiça os bens. 4. O rei justo sustém a terra, mas o amigo de impostos a transtorna. 5. O homem que lisonjeia seu próximo arma-lhe um o pobre e o seu opressor se encontram, mas é o Senhor quem dá a luz aos olhos de ambos. 14. O rei que julga os pobres com equidade firmará o seu trono para sempre. 15. A vara e a disciplina dão sabedoria, mas a criança entregue a si mesma vem a envergonhar a sua mãe. 16. Quando os perversos se multiplicam, multiplicam-se as transgressões, mas os justos verão a ruína deles. 17. Corrige o teu filho, e te dará de se alguém quem teme o homem armas ciladas, mas o que confia no Senhor está seguro. 20. E estou exausto.
desdém a pobreza nem dizem a sua mãe. 12. Há daqueles que são puros aos próprios olhos e que jamais foram lavados da sua imundícia. 13. Há daqueles quão altivos são os seus olhos e levantadas as suas pálpebras. 14. Há daqueles cujos dentes são espadas, e cujos queixais são facas, para consumirem na terra os aflitos e os necessitados entre os homens. 15. A sanguessuga tem duas filhas, a saber, dá. Há três coisas que nunca se fartam, sim, quatro que não dizem, basta. 16. Elas são a sepultura, a madre estéril, a terra, que se não farta de água, e o fogo, que nunca diz, basta. 17. Os olhos de quem zomba do pai ou de quem despreza a obediência à sua mãe. Corvos no ribeiro os arrancarão e pelos pintões da águia serão comidos. 18. Há três coisas que são maravilhosas demais para mim. Sim, há quatro que não entendo. 19. O caminho da águia no céu, o caminho da cobra na penha, o caminho do navio no meio do mar. Cunhada quando se casa, sob a serva quando se torna a herdeira da sua senhora. Contudo, marcham. Resistir. 32. Se procedeste insensatamente entre exaltares ou se maquinaste mal, põe a mão na boca. 33. Porque o bater do leite produz manteiga, e o torcer do nariz produz sangue, e o assolar a ira produz contendas. Provérbios 31. Palavras do rei Lemuel, de Massá, as quais lhe ensinou sua mãe. 2. Que te direi, filho meu, ó filho do meu ventre? Que te direi, ó filho dos meus votos? 3. Não des às mulheres a tua força, nem os teus caminhos, as que destroem os reis. 4. Não é próprio dos reis, ó Lemuel, não é próprio dos reis beber vinho, nem dos príncipes desejar bebida forte. 5. Para que não bebam, e se esqueçam da lei, e faz de justiça aos a lâmpada não se apaga
Senhor, essa será louvada. 31. Daí Provérbios 1. Provérbios de Salomão, filho de Davi, o rei de Israel. 2. Para aprender a sabedoria e o ensino, para entender as palavras de inteligência. 3. Para obter o ensino do bom proceder, a justiça, o juízo e a equidade. 4. Para dar aos simples prudência e aos jovens, conhecimento e bom juízo. 5. Ouça o sábio e cresça em prudência, e o instruído adquira habilidade. 6. Para entender provérbios e parábolas, as palavras e enigmas dos sábios. 7. O temor do Senhor é o princípio do saber, mas os loucos desprezam a sabedoria e o ensino. 8. Filho meu, ouve o ensino de teu pai e não deixes a instrução de tua mãe. 9. Porque serão diadema de graça para a tua cabeça e colares para o teu pescoço. 10. Filho meu, se os pecadores querem seduzir-te, não consintas. 11. Se disserem, vem conosco, enrosquemo-nos para derramar sangue, espreitemos, ainda que sem motivo, os inocentes. 12. Traguemo-los vivos, como o abismo, e inteiros, como os que descem em cova. 13. Acharemos toda sorte de bens preciosos, encheremos de despojos a nossa casa. 14. Lança a tua sorte entre nós, teremos todos uma só bolsa. 15. Filho meu, não te ponhas a caminho com eles, guarda das suas veredas os pés. 16. Porque os seus pés correm para o mal e se apressam a derramar sangue. 17. Pois debalde se estende a rede à vista de qualquer ave. 18. Estes se emboscam contra o seu próprio sangue e a sua própria vida espreitam. 19. Tal é a sorte de todo ganancioso, e este espírito de ganância tira a vida de quem o possui. 20. Grita na rua sabedoria, nas praças, levanta a voz. 21. Do alto dos muros clama, à entrada das portas e nas cidades profere as suas palavras. 22. Até quando, ó nécios, amareis a necessidade? E vós, escarnecedores, desejareis o escárnio? E vós, loucos, aborrecereis o conhecimento. 23. Atentai para a minha repreensão, eis que derramarei copiosamente para vós outros o meu espírito e vos farei saber as minhas palavras. 24. Mas, porque clamei, e vós recusastes, porque estendi a mão, e não houve quem atendesse. 25. Antes a sua impressão de bem-estar os leva a perdição.
Assim, andarás pelo caminho dos homens de os teus celeiros, e transbordarão de vinhos teus lagares. 11. Filho meu, não rejeites a disciplina do Senhor, nem te enfades da sua repreensão. 12. Porque o Senhor repreende a quem ama, assim como o pai, ao filho a quem quer bem. 13. Feliz o homem que acha sabedoria, e o homem que adquire conhecimento. 14. Porque melhor é o lucro que ela dá do que o da prata, e melhor a sua renda do que o ouro mais fino. 15. Mais precioso aos teus pés de serem presos. 27. Não te furtes a fazer o bem a quem de direito, estando na tua mão o poder de fazê-lo. 28. Não digas ao teu próximo, vai e volta amanhã, então, tu darei, se o tens agora contigo. 29. Não maquines o mal contra o teu próximo, pois habita junto de ti confiadamente. 30. Jamais pleiteis com alguém sem razão, se te não houver feito mal. 31. Não tenhas inveja do homem violento, nem sigas nenhum de seus caminhos. 32. Porque o Senhor abomina o perverso, mas aos retos trata com intimidade. 33. A maldição do Senhor habita na casa do perverso, porém a morada dos justos ele abençoa. 34. Certamente, ele escarnece dos escarnecedores, mas dá graça aos humildes. 35. Os sábios herdarão honra, mas os loucos tomam sobre si a ignomínia. Provérbios 4, 1. Ouvi, filhos, a instrução do pai e estai atentos para conhecerdes o entendimento. 2. Porque vos dou boa doutrina, não deixeis o meu ensino. 3. Quando eu era filho em companhia de meu pai, tenro e único diante de minha mãe. 4. Então, ele me ensinava e me dizia, retém no teu coração as minhas palavras, guarda os meus mandamentos e vive. 5. Adquire sabedoria, adquire o entendimento e não te esqueças das palavras da minha boca, nem delas te apartes. 6. Não desampares a sabedoria, e ela te guardará. Ama, e ela te protegerá. 7. O princípio da sabedoria é, adquire sabedoria, sim, contudo
passa de largo. Nem para a direita nem para a derramar-se-iam por fora as tuas fontes, e pelas praças, os ribeiros de água. 17. Se juntar a ti somente, não para os estranhos contigo. 18. Seja bendito teu manancial, e alegra-te com a mulher da tua mocidade. 19. Corça de amores e gazela graciosa. Sacia-te os seus seios em todo o tempo, e embriaga-te sempre com as suas carícias. 20. Porque, filho meu, andaria cego pela estranha e abraçarias o peito de outra. 21. Porque os caminhos do homem estão perante os olhos do Senhor, e ele considera todas as suas veredas. 22. Quanto ao perverso, as suas iniquidades o prenderão, e com as cordas do seu pecado será detido. 23. Ele morrerá pela falta de disciplina, e pela sua muita loucura, perdido, cambaleia. Provérbios 6, 1. Filho meu, se ficaste por fiador do teu companheiro e se te empenhaste ao estranho. 2. Estás enredado com o que dizem os teus lábios, estás preso.
mãos que derramam sangue inocente. 18. Coração que quando te deitares, te fez. Por uma prostituta o máximo que se paga é um pedaço de pão, mas adulterando a caixa de vida preciosa. 27. Tomará alguém fogo no seio, sem que as suas vestes se incendeiem. 28. Ou andará alguém sobre brasas, sem que se queimem os seus pés. 29. Assim será com o que se chegar a mulher do seu próximo, não ficará sem castigo todo aquele que a tocar. 30. Não é certo que se despreza o ladrão, quando furta para saciar-se, tendo fome. 31. Pois este, quando encontrado, pagará 7 vezes tanto, entregará todos os bens de sua casa. 32. O que adultera com uma mulher está fora de si, só mesmo quem quer arruinar-se é que pratica tal coisa. 33. Achará açoites infâmia, e o seu opróbrio nunca se apagará. 34. Porque o ciúme excita o furor do marido, e não terá compaixão no dia da vingança. Água do teu coração. Pela rua junto à esquina da mulher estranha e seguia o caminho da sua casa. 9. À tarde do dia, no crepúsculo, na escuridão da noite, nas trevas. 10. Eis que a mulher lhe sai ao encontro, com vestes de prostituta e astuta de coração. 11. É a apaixonada e inquieta, cujos pés não param em casa. 12. Ora está nas ruas, ora, nas praças, espreitando por todos os cantos. 13. Aproximou-se dele, e o beijou, e de cara impudente lhe disse: 14. Sacrifícios pacíficos tinha de oferecer, paguei hoje os meus votos. 15. Por isso, saí ao teu encontro, a buscar-te, e te achei. 16. Pressa para o laço. É caminho para a sepultura e desce para as camas.
Vós outros, ó homem, minha é a fortaleza. 15. Por meu intermédio, reinam os reis, e os príncipes decretam justiça. 16. Por meu intermédio, governam os príncipes, os nobres e todos os juízes da terra. 17. Eu amo os que me amam, os que me procuram me acham. 18. Riquezas e honra estão comigo, bens duráveis e justiça. 19. Melhor é o meu fruto do que o ouro refinado, e o meu rendimento, melhor do que a prata escolhida. 20. Ando pelo caminho da justiça, no meio das veredas do juízo. 20. Para dotar de bens os que me amam e lhes encher os tesouros. 22. O Senhor me possuía no início de sua obra, antes de suas obras mais antigas. 23. Desde a eternidade fui estabelecida, desde o princípio, antes do começo da terra. 24. Antes de haver abismos, eu nasci, e antes ainda de haver fontes. Oito. Quando firmava e arrumou a sua mesa. 3. Já deu ordens às suas criadas e, assim, convida desde as alturas da cidade. 4. Quem é simples, volte-se para aqui. Aos faltos de senso diz. 5. Vinde, comei do meu pão e bebei do vinho que misturei. 6. Deixai os insensatos e vivei, andai pelo caminho do entendimento. 7. O que repreende o escarnecedor traz afronta sobre si, e o que censura o perverso a si mesmo se injuria. 8. Não repreendas o escarnecedor, para que te não aborreça, repreende o sábio, e ele te amará. 9. Dá instrução ao sábio, e ele se fará mais sábio ainda, ensina ao justo, e ele crescerá em prudência. 10. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, e o conhecimento do santo é prudência. 11. Porque por um se multiplicam os teus dias, e anos de vida se te acrescentarão. 12. Se és sábio, para ti mesmo és. Se és escarnecedor, tu só o suportarás. 13. A loucura é mulher apaixonada, é ignorante.
doença, livra da morte. 3. O Senhor não A memória do justo é abençoada, mas o nome dos perversos cai em podridão. 8. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o insensato de lábios vem arruinar-se. 9. Quem anda em integridade anda seguro, mas o que perverte os seus caminhos será conhecido. 10. O que acena com os olhos traz desgosto, e o insensato de lábios vem arruinar-se. 11. A boca do justo é manancial de vida, mas na boca dos perversos mora a violência. 12. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todas as transgressões. 13. Nos lábios do prudente se acha sabedoria, mas a vara é para as costas do falso de senso. 14. Os sábios entesouram o conhecimento, mas a boca do nécio é uma ruína iminente. 15. Sensato. 19. No muito falar não perverso recebe em seu
O povo amaldiçoa, mas benção haverá sobre a cabeça do seu vendedor. 27. Quem procura o bem alcança favor, mas ao que corre atrás do mal, este lhe sobrevirá. 28. Quem confia nas suas riquezas cairá, mas os justos reverdecerão como a folhagem. 29. O que perturba a sua casa herda o vento, e o insensato é servo do sábio de coração. 30. O fruto do justo é árvore de vida, e o que ganha almas é sábio. 31. Se o justo é punido na terra, quanto mais o perverso e o pecador. Provérbios 12, 1. Quem ama a disciplina ama o conhecimento, mas o que aborrece a repreensão é estúpido. 2. O homem de bem alcança o favor do Senhor, mas ao homem de perversos desígnios, ele o condena. 3. O homem não se estabelece pela perversidade, mas a raiz dos justos não será removida. 4. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que procede vergonhosamente é como podridão nos seus ossos. 5. Os pensamentos do justo são retos, mas os conselhos do perverso, engano. 6. As palavras dos perversos são emboscadas para derramar sangue, mas a boca dos retos livra homens. 7. Os perversos serão derribados e já não são, mas a casa dos justos permanecerá. 8. Segundo o seu entendimento, será louvado o homem, mas o perverso de coração será desprezado. 9. Melhor é o que se estima em pouco e faz o seu trabalho do que o vanglorioso que tem falta de pão. 10. O justo atenta para a vida dos seus animais, mas o coração dos perversos é cruel. 11. O que lavra a sua terra será farto de pão, mas o que corre atrás de coisas vãs é falto de senso. 12. O perverso quer viver ouvidos aos conselhos. Mas a língua mentirosa, apenas um momento. 20. Há fraude no coração dos que maquinam mal, mas alegria tem os que aconselham a paz. 21. Nenhum agravo sobrevirá ao justo, mas os perversos, o mal os apanhará em cheio. 22. Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que agem fielmente são o seu prazer. 23. O homem prudente oculta o conhecimento, mas o coração dos insensatos proclama a estultícia. 24. A mão diligente dominará, mas a remissa será sujeita a trabalhos forçados. 25. A ansiedade no coração do homem o abate, mas a boa palavra o alegra. 26. A luz dos justos brilha intensamente, mas a lâmpada dos perversos se apagará. 10. Da soberba só resulta a contenda, mas com os que se aconselham se acha sabedoria. 11. Os bens que facilmente se ganham, esses diminuem, mas o que ajunta a força do trabalho terá aumento. 12. A esperança que se adia faz adoecer o coração, mas o desejo cumprido é árvore de vida. 13.
O que despreza a palavra ela se apenhora, mas o que teme o mandamento será galardoado. 14. O ensino do sábio é fonte de vida, para que se evitem os laços da morte. 15. A boa inteligência consegue favor, mas o caminho dos pérfidos é intransitável. 16. Todo prudente procede com conhecimento, mas o insensato espraia sua loucura. 17. O mau mensageiro O que retém a vara aborrece seu filho, mas o que o ama, cedo, o disciplina. 25. O justo tem o bastante para satisfazer o seu apetite, mas o estômago dos perversos passa fome. Provérbios 14, 1. A mulher sábia edifica a sua casa, mas a insensata, com as próprias mãos, a derriba. 2. O que anda na retidão teme ao Senhor, mas o que anda em caminhos tortuosos, esse despreza. 3. Está na boca do insensato a vara para a sua própria soberba, mas os lábios do prudente o preservarão. 4. Não havendo bois, o celeiro fica limpo, mas pela força do boi há abundância de colheitas. 5. A testemunha verdadeira não mente, mas a falsa se desboca em mentiras. 6. O escarnecedor procura sabedoria e não a encontra, mas para o prudente o conhecimento é fácil. 7. Foge da presença do homem insensato, porque nele não divisarás lábios de conhecimento. 8. A sabedoria do prudente é entender o seu próprio caminho, mas a estultícia dos insensatos é enganadora. 9. Os loucos zombam do pecado, mas entre os retos há boa vontade. 10. O coração conhece a sua própria amargura, e da sua alegria não participará o estranho. 11. A casa dos perversos será destruída, mas a tenda dos retos florescerá. 12. Há caminho que ao homem parece direito, mas ao cabo dá em caminhos de morte. 13. Até no riso tem dor o coração, e o fim da alegria é tristeza. 14. O infiel de coração dos seus próprios caminhos se farta, como do seu próprio proceder, o homem de bem. 15. O simples dá crédito a toda palavra, mas o prudente atenta para os seus passos. 16. O sábio é cauteloso e desvia-se do mal, mas o insensato encoleriza-se e dá-se por seguro. 17. O que presta insensatos não passa de
mas o que procede indignamente é objeto do seu furor. Provérbios 15, 1. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. 2. A língua dos sábios adorna o conhecimento, mas a boca dos insensatos derrama a estultícia. 3. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. 4. A língua serena é árvore de vida, mas a perversa quebranta o espírito. 5. Insensato despreza a instrução de seu pai, mas o que atende à repreensão consegue a prudência. 6. Na casa do justo há grande tesouro, mas na renda dos perversos há perturbação. 7. A língua dos sábios derrama o conhecimento, mas o coração dos insensatos não procede assim. 8. O sacrifício são maus, mas a alegria do coração é banquete contínuo. 16. Melhor é o pouco, havendo o temor do Senhor, do que grande tesouro onde há inquietação. 17. Melhor é um prato de hortaliças onde há amor do que o boi cevado, com ele, ódio. 18. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apazigua a luta. 19. O caminho do preguiçoso é como que cercado de espinhos, mas a vereda dos retos é plana. 20. O filho sábio alegra a seu pai, mas o homem insensato despreza a sua mãe. 21. A estultícia é alegria para o que carece de entendimento, mas o homem sábio anda retamente. 22. Onde não há conselho fracassam os projetos, mas com os muitos conselheiros há bom êxito. 23. O homem se alegra em dar resposta adequada, e a palavra, a seu tempo, quão boa é. 24. Para os sábios, os ouvidos que atendem à repreensão salutar no meio dos sábios têm a sua morada. 32. O que rejeita a disciplina menospreza a sua alma, porém o que atende à repreensão adquire entendimento. 33. O temor do Senhor é a instrução da sabedoria, e a humildade precede a honra. Provérbios 16, 1. O coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa dos lábios vem do Senhor. 2. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa o espírito. 3. Confia ao Senhor as tuas obras, e os teus desígnios serão estabelecidos. 4. O Senhor fez todas as coisas para determinados fins e até o perverso, para o havendo justiça
Melhor é ser humilde de espírito com os humildes do que repartir o despojo com os soberbos. 20. O que atenta para o ensino acha bem, e o que confia no Senhor, esse é feliz. 21. O sábio de coração é chamado prudente, e a doçura no falar aumenta o saber. 22. O entendimento, para aqueles que possuem, é fonte de vida, mas, para o insensato, a sua estultícia lhe é castigo. 23. O coração do sábio é mestre de sua boca e aumenta a persuasão nos seus lábios. 24. Palavras agradáveis são como favo de mel, doces para a alma e medicina para o corpo. 25. Há caminho que parece direito ao homem, mas afinal são caminhos de morte. 26. A fome do trabalhador o faz trabalhar, porque a sua boca isso o incita. 27. O homem depravado cava o mal, e nos seus lábios há como que fogo ardente. 28. O homem perverso espalha contendas, e o difamador separa os maiores amigos. 29. O homem violento alicia ao seu companheiro e guia-o por um caminho que não é bom. 30. Quem fecha os olhos imagina o mal, e, quando morde os lábios, o executa. 31. Coroa de honra são as cãs, quando se acham no caminho da justiça. 32. Melhor é o longânimo do que o herói da guerra, e o que domina o seu espírito, do que o que toma uma cidade. 33. A sorte se lança no regaço, mas do Senhor procede toda a decisão. Provérbios 17, 1. Melhor é um bocado seco e tranquilidade do que a casa farta de carnes e contendas. 2. O escravo prudente dominará sobre o filho que causa vergonha e, entre os irmãos, terá parte na herança. 3. O crisol prova a prata, e o forno, o ouro, mas aos corações prova o Senhor. 4. O malfazejo atenta para o lábio iníquo, o mentiroso inclina os ouvidos para a língua maligna. 5. O que escarnece do pobre insulta o que o criou, o que se alegra da calamidade não ficará impune. 6. Coroa dos velhos são os filhos dos filhos, e a glória dos filhos são os pais. 7. Ao insensato não convém a palavra excelente, quanto menos ao príncipe, o lábio mentiroso. 8. Pedra mágica é o suborno aos olhos de quem o dá, e para onde quer que se volte terá seu proveito. 9. O que encobre a transgressão adquire amor, mas o que traz o assunto à baila separa os maiores amigos. 10. Mais fundo entra a repreensão no prudente do que 100 açoites no insensato. 11. O rebelde não busca senão o mal, por isso, mensageiro cruel se enviará contra ele. 12. Melhor é encontrar-se uma ursa roubada dos filhos do que o insensato na sua estultícia. 13. Quanto àquele que paga o bem com o mal, não se apartará o mal da sua casa. 14. Como o abrir-se da represa, assim é o começo da contenda. Desiste, pois, antes que haja rixas. 15. O que justifica o perverso e o que condena o justo abomináveis são para o Senhor, tanto um como o outro. 16. De que serviria o dinheiro na mão do insensato para comprar a sabedoria, visto que não tem entendimento? 17. Em todo tempo ama o amigo, e na angústia se faz o irmão. 18. O homem falta de entendimento compromete-se, ficando por fiador do seu próximo. 19. O que ama a contenda ama o pecado, o que faz alta a sua porta facilita a própria queda. 20. O perverso de coração jamais achará o bem, e o que tem a língua dobre vem a cair no mal. 21. O filho estulto é tristeza para o pai, e o pai do insensato não se alegra. 22. O coração alegre é bom remédio, mas o espírito abatido faz secar os ossos. 23. O perverso aceita suborno secretamente, para perverter as veredas da justiça. 24. A sabedoria é o alvo do inteligente, mas os olhos do insensato vagam pelas extremidades da terra. 25. O filho insensato é tristeza para o pai e amargura para quem o deu à luz. 26. Não é bom punir ao justo, é contra todo direito ferir ao príncipe. 27. Quem detém as palavras possui conhecimento, e o sereno de espírito é homem de inteligência. 28. Até o estulto, quando se cala, é tido por sábio, e o que cerra os lábios, por sábio. Provérbios 18, 1. O solitário busca o seu próprio interesse e insurge-se contra a verdadeira sabedoria. 2. O insensato não tem prazer no entendimento, senão em externar o seu interior. 3. Vindo a perversidade, vem também o desprezo, e com a ignomínia, a vergonha. 4.
Águas profundas são as palavras da boca do homem, e a fonte da sabedoria, ribeiros transbordantes. 5. Não é bom ser parcial com o perverso, para torcer o direito contra os justos. 6. Os lábios do insensato entram na contenda, e por açoites brada sua boca. 7. A boca do insensato é a sua própria destruição, e os seus lábios, um laço para a sua alma. 8. As palavras do maldizente são doces bocados que descem para o mais interior do ventre. 9. Quem é negligente na sua obra já é irmão do desperdiçador. 10. Torre forte é o nome do Senhor, a qual o justo se acolhe e está seguro. 11. Os bens do rico lhe são cidade forte, segundo imagina, uma alta muralha. 12. Antes da ruína, gaba-se o coração do homem, e diante da honra vai a humildade. 13. Responder antes de ouvir é estultícia e vergonha. 14. O espírito firme sustém o homem na sua doença, mas o espírito abatido, quem o pode suportar? 15. O coração do sábio adquire o conhecimento, e o ouvido dos sábios procura o saber. 16. O presente que o homem faz alarga-lhe o caminho e leva-o perante os grandes. 17. O que começa o pleito parece justo, até que vem outro e o examina. 18. Pelo lançar da sorte, cessam os pleitos, e se decide a causa entre os poderosos. 19. O irmão ofendido resiste mais que uma fortaleza, suas contendas são ferrolhos de um castelo. 20. Do fruto da boca o coração se farta, do que produzem os lábios se satisfaz. 21. A morte e a vida estão no poder da língua, o que bem a utiliza come do seu fruto. 22. O que acha uma esposa acha bem e alcançou a benevolência do Senhor. 23. O pobre fala com súplicas, porém o rico responde com durezas. 24. O homem que tem muitos amigos sai perdendo, mas há amigo mais chegado do que um irmão. Provérbios 19, 1. Melhor é o pobre que anda na sua integridade do que o perverso de lábios e tolo. 2. Não é bom proceder sem refletir, e peca quem é precipitado. 3. A estultícia do homem perverte o seu caminho, mas é contra o Senhor que o seu coração se ira. 4. As riquezas multiplicam os amigos, mas, ao pobre, o seu próprio amigo deixa. 5. A falsa testemunha não fica impune, e o que profere mentiras não escapa. 6. Ao generoso, muitos adulam, e todos são amigos do que dá presentes. 7. Se os irmãos do pobre o aborrecem, quanto mais se afastarão dele os seus amigos. Corre após eles com súplicas, mas não os alcança. 8. O que adquire entendimento ama sua alma, o que conserva a inteligência age no bem. 9. A falsa testemunha não fica impune, e o que profere mentiras perece.